Estamos de volta e nós voltamos ao vivo lá em Trindade, falando com a repórter Danusa Azevedo. Danusa, com você. Oi, Enaura, estou de volta, estou aqui em cima do palco que foi montado do lado externo do Santuário Basílica aqui em Trindade. Vou mostrar para vocês que algumas pessoas já estão se aglomerando aqui em frente ao palco, porque hoje à noite tem show do cantor Sérgio Reis, show de graça, a galera está esperando também. Mais uma vizinha, eu falei na primeira vez que eu entrei no jornal de hoje, mas vou reforçar, o oitavo dia da novena, que é hoje, a novena que geralmente é celebrada aqui de fora, hoje foi transferida para o lado de dentro do santuário por causa da chuva. Então você que está aguardando a novena, 7 horas da noite, ela começa lá dentro. E falando em novena, Enaura, hoje eu tenho uma convidada ilustre aqui, que há 25 anos canta nas missas aqui de Trindade, sempre acompanhada do pai, que não está aqui porque está ajeitando o som lá dentro da novena, mas a Thalita de Martino está aqui do meu lado. Thalita, é muita emoção, há tanto tempo participar dessa festa, boa noite. É muita emoção, porque a gente acaba também amando a Romaria tanto quanto os romeiros amam. Então, para mim é um prazer poder cantar aqui tantos anos, e eu acho que se isso algum dia chegar a faltar para mim, eu vou sentir muita falta, vai ser como se estivesse faltando uma parte de mim, de fato. Você e o seu pai já escreveram até canções, né, para a Romaria. Isso, principalmente o papai. É, essa que a gente lançou tem pouco tempo, Pai Eterno é 10, a gente fez em conjunto, ficou uma música muito legal, mas a maioria das músicas de Romaria, voltadas para o Divino Pai Eterno, foi o papai que compôs, que não está aqui, como você disse, porque está lá se preparando para a novena solene, que começa daqui a pouquinho. Então tem Romaria, tem A Volta do Romeiro, que retrata a partida do Romeiro daqui para voltar no ano que vem, né, para a próxima Romaria. Tem Carreiros em Romaria, que é Rompeu a Hora, que é muito característico também. Então, assim, tudo em homenagem tanto aos romeiros quanto ao Divino Pai Eterno. Separou um trechinho de uma música para cantar com a gente? Eu separei a mais tradicional, meu pai não tá aqui, mas eu vou tentar representá-lo, que é a Romaria daqui de Trindade. Vamos lá, João? Sou romeiro que caminha. Sou romeiro que caminha, sou devoto do Senhor, caminhando pra terra santa, velha Trindade da fé e do amor. Aí a gente vê que o talento é de família, né? A Thalita tá aqui, mas ela também sobe para participar da novena hoje, Thalita? Isso, daqui a pouquinho eu e o João, nós vamos subir para ajudar o resto do Grupo Luz, que é o grupo do meu pai, ao qual faço parte desde muito pequenininha, 5 aninhos, meu pai me colocava lá com o microfone até desligado. A partir com que eu fui ensaiando e aprendendo as músicas, ele ligava o microfone. Então é muito especial para mim, a minha vida faz parte disso aqui, a minha história faz parte da devoção Divino Pai Eterno. Thalita, muito obrigada pela sua participação. João, obrigada pela sua participação também. Vamos terminar essa entrada, essa participação cantando? Vamos cantar o Pai Eterno é 10, que é uma música que está fazendo muito sucesso por aqui. Vamos lá. Beleza, chefe? O Pai Eterno é 10. O Pai Eterno é demais. Se você pensa que ele já fez tudo, ele pode fazer muito mais. Se você pensa que ele já fez tudo, ele pode fazer muito mais. Muito obrigada, Enaura. Eu encerro por aqui minhas participações. Volto com você aí no estúdio. Ok, Danusa, obrigada aí pela participação e pelo pessoal aí que se dispôs a atender a gente. Valeu mesmo.